mas não é fácil. Palavras para quê? O artista é português. Palmas. Palavras para quê? Tem quatro rodas, mas não é fácil. Atenção. Ali tem, ó. Ali tem, ó. Mas não está. Está lá, hein? Olha, eu mandei parar e ela parou. Que giro. E ela parou, vocês viram? Não, não, não. Isso é mentira. Não é essa. Oh, agora está aqui na ação. Que maquinão. Vou dar lá, vou dar. Qual é o meu cachê? Palmas para quem? Para os dois do motoclube, pá! Eu não conseguia andar com a moto, nós fizemos. Grande Aldrabão, grande Aldrabão. É. Vamos embora, cara. Vamos embora. Então,